Boa tarde, pessoal. Aí os amigos aí inscritos do canal. Pessoal, tô aqui no, na beira do rio aqui, ó. Colocando o sistema de carneiro hidráulico pra trabalhar, que tá caindo muita folha na água aqui. Esses dias andou entupindo aqui a boca do cano. E não tem muito o que fazer no rio, porque é muita folha, muita folha. E no caso, pessoal, hoje eu coloquei uma lona melhor aqui, aí ela deu uma vedação melhor, e aí no caso transbordou bem, tá despejando bastante água por cima. Tá até bonito ver a água despejando assim, né? Aqui tá os carneiros trabalhando. Carneiro hidráulico de 2,5, carneiro hidráulico de 2, trabalhando forte. Carneiro hidráulico, gente, é muito funcional, entendeu? Carneiro hidráulico, assim, que se a pessoa verificar aí no canal aí, conseguir construir ele, vai sair muito em conta. E um carneiro hidráulico muito bom, assim, de funcionamento, barata manutenção, né? Desde que o ponto é que a pessoa mesmo tem que fazer, né? Porque, tipo assim, o que vai tornar ele barato é você fazer ele, porque daí você vai entender como que é o mecanismo, como que é, tipo assim, a hora que você precisar fazer uma manutenção, você já vai saber certinho o que, que você tem que fazer, vai entender realmente como que constrói esse carneiro. Esse carneiro tem o passo a passo dele no canal. É só você estar aí dando uma verificada aí no canal aí, que tem diversos vídeos falando a respeito desse carneiro hidráulico, né? E é a vantagem que você constrói tudo, pessoal. Desde os martelinhos até a válvula de retenção. Tudo feito em casa. Nada que você precisa comprar pronto, né? E outro ponto importante é dizer para vocês que esse carneiro hidráulico, ele, você tem que levar em consideração o seguinte, que de início você pode até falar, não vai ser um carneiro hidráulico muito barato para construir, certo? Não, talvez não vai ser aquele carneiro hidráulico barato igual seria um carneiro hidráulico de PVC. Bem que hoje o PVC subiu muito. Acredito, se você for construir um carneiro hidráulico desse, feito de PVC algumas partes, não vale a pena, porque o custo das peças de PVC já está quase se equiparando ao custo das peças de ferro. O custo-benefício da peça de ferro é muito melhor do que a de PVC. Então vamos falar assim, esse carneiro hidráulico você vai ter um gasto inicial para construir ele, só que a partir do momento que você finalizou, colocou para funcionar, com o passar do tempo ele for dar as manutenção, você vai ter, o custo de manutenção dele vai ser muito inferior. Você não vai precisar, por exemplo, refazer a válvula martelo, refazer a retenção. Você simplesmente vai estar trocando ali uma borracha, trocando um eixo, um espigão, uma mola que vai dentro da retenção, né? Os martelos são de peso, né? Mas na retenção tem uma mola. Então, assim, eu acredito que vale muito a pena, né? Você vai ter um custo-benefício muito bom. Então, pessoal, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido o conteúdo. Dá uma olhada no visual. Bom mesmo se eu pudesse colocar esse carneiro hidráulico aqui, ó. Daí ele daria uma queda muito boa. Mas não dá para arriscar, né, pessoal? A enchente é impiedosa. E ela não marca para acontecer, não. Ainda mais que eu... Não tem como eu deixar esse carneiro hidráulico aqui, pois pense que dá uma enchente aí, eu tô à noite, por exemplo, como é que eu faço, né? Não tem jeito. Então a gente tem que ser precavido. O carneiro hidráulico foi investido um certo dinheiro aqui, tá servindo muito hoje, né? Mas não dá para arriscar deixar ele totalmente na beira do rio, né? Você perdeu um pedaço de cano ou outro ali, ainda vai lá. Mas agora você perdeu o carneiro hidráulico inteirinho, aí é complicado, né? Então é melhor se prevenir. Como eu já citei em outros vídeos, as enchentes aqui, ela costuma, aqui é um lugar meio largo, então a enchente vem, ela enche tudo aquela região ali. Então para ela chegar onde o carneiro hidráulico está aqui,
É possível de chegar realmente, não vou falar para você que está 100% seguro, mas exige uma chuva bem acima da média, que não tem sido a realidade da gente aqui. E outra, que o carneiro assim, ele está bem travado ali em umas pedras, vamos dizer assim, que o que correria um risco maior aí seria a parte da câmara de ar, que é de PVC. Os demais são tudo de ferro, então possivelmente quebraria uma peça daquela de PVC se batesse um pau, mas não seria um custo tão elevado para estar reparando. Os encanamentos é uma questão de estar amarrando eles aqui com arame para dar suporte neles, mas no mais é isso aí. Então eu vou finalizando, pessoal, espero que vocês curtam o vídeo aí. E olha ali a barragem cheinha. Vamos ver se essa barragem vai aguentar, né, pessoal? Futuramente aí a gente vai ter a resposta. Se Deus quiser, vai aguentar. Um grande abraço aí, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo aí, leva esse conteúdo para mais pessoas aí que vocês sabem que às vezes está precisando aí numa propriedade rural, né? A gente está aí à disposição aí para estar passando dicas e como montar, ou até mesmo se a pessoa tem um carneiro hidráulico e às vezes tem uma dúvida, tem uma coisa, compartilhe o vídeo aí que a pessoa às vezes pode entrar em contato e a gente pode estar se ajudando aí para ter um bom funcionamento no carneiro hidráulico. Valeu, pessoal, até a próxima.